Um emprego seu lá. Deixa eu ver se eu vou. Aqui em cima aqui, ó. Caralho, eu vou pegar o bagulho, né? Eu tô indo aí, já vim pegar o monstrão, vou ficar embaixo. Os caras desceu, arrebenta. Ah, me derrubou aqui, já. Nossa, não morreu, velho. Já morreu o rápido. Oxe, não pegou? Tá na antena. Tô atrás. É, tinha umas baterias. Tem que achar um caminhão pra mim, velho. Procurando, mas só peso o carro, tá? Tentar achar um caminhão, né? Sai dentro e pegar outro, velho. Tenta ir pegar outros robôs também, mano. Ó, tem um state ali, ó. Ó, tem um robô lá em Kill House, ó. E o outro lá em coberto de vegetação. Aí tem que daí pegar a hora.
Aqui em cima do helicóptero dá pra ficar, será? Vai. Não, acho que não, né? Não. E no carro? Tenta no carro aqui, Manito. Vai. Não, não dá. Ó, oh, achei um caminhão aqui, ó. Pipeline aqui. Vai lá, Manito, DL. Vai lá, DL, lá. Embaixo do 3 aqui, ó. Eu tô indo aí. Ah, o 2 achou um caminhão aqui, ó. Ó, Elber. Achamos um jeito de levar o robôzão. Ó, tem gente aqui em São Paulo aqui, ó. Divisa com fazenda. Ah, não de mim. Não. Puta apelação, velho. Tão atirando em mim, tão atirando em mim. Tamo indo aí, tamo chegando. Beleza. Onde você tá indo, Manito? É ali onde vai ser só a partida anterior. A divisa está lá pra cima. Olha. Caraca. Tem um robôzão aqui em standoff também. Já arrebenta ele. Estão aqui em standoff aqui, perto da roda gigante. Tem gente lá na melhoria do standoff também. Melhoria do seu nosso tem gente. Leva na melhoria de mercado depois, Manito. Vamos ver se eu tenho. Aqui tem um bagulho aqui, ó. Tá. Ué, minha habilidade tá bugada, velho. Dois caras aqui, ó, na roda gigante. The revived flight will arrive. Bora, bora, sai do gás, tá comendo minha vida. E aqui no hélio Mega. Pego. Ah, minha habilidade bugou aqui, mano. De pular nos caras, mano. Tá indo pra cima.
ainda. Toma! Airdrop in. Olha, mandei o bot. Tem mais algum Golias? Não. Ó, oh, manito, matando os boot aqui. Veículo. Eu paro meio período hoje. Tem pra segunda, se você quiser. Ah, entendi. Desculpa, não consegui te atender, então. Bom final de semana aí. Fica com Deus aí. Tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Ah, cheio de caminhão aqui. Vamos nos drop, quer ir nos drop? Vai nos drop, manito. Pegar a arma. O cara está na torre aqui. Brabo, você consegue pegar o drop com ele, mano. Consigo. Dentro dele, você consegue pegar. Não, mas daí eu não consigo escolher a arma. Ah, é, isso é verdade. Eu fiz isso porque daí eu escolho a arma, entendeu? Saquei, saquei. Senão, daí em vez de. Daí ele é, tipo, pode ser que ele pegasse no lugar da 12. Eu não sei qual arma tava escolhida. Cara aqui, ó. Toma! Filha da puta, toma! Porra! Vai ah! Cara, ficou bravo com você, manito. Ó, o cara aqui, ó, comigo, três. Boa, Drake. Tá lá, ó. Airdrop has been delivered. The last revive flight will arrive. É bot. Ah, mano, era puta cara. Fui brincar com ele porque tá matando pau, viu? Vem andando. Okay,
Tá atirando nós? Não. Será que eu atirei em você? Aqui em cima. Aqui em cima, bro. Pegaram uma drop verde agora. Vou lá então. Tentou matar no pauzinho ou pronto? Eu tentei matar ele no pauzinho, velho. Aí morri. O cara pegou o tanque. Ataque aéreo. Ó, o fumaceiro aqui, ó. Lá na frente, ó. Lá na frente. Toma! Ah, já veio o cara aqui, ó. O tanque, brabo. Foda-se. O tanque? Morreu. Ah, é bando de braço. Ah! É, o tanque não dá, o tanque nem troca. Se diverte. O tanque não troca com o bagulho, não. Tem que pegar aqui pra mim, senão eu não perco. O Manito matou mais nego atropelado do que... Você mandou foto de água?